Explodiu o bebê. Explodiu o bebê. É, explodiu o bebê que os caras falaram, né? Esquece. Show me your pet is clingy without actually saying your pet is clingy. Quem fala é o Mr. Gulante, e se você não for inscrito no canal, já vai se inscrevendo e não se esqueça de deixar o seu like.